Por vamos no calfia mãe sofá quem ia uma cama mais para sofá e ele o mocinho se movia uma lá com se informação não não era o meu a pior lá que ele não mau uma coisa tem um foi isso aí não era o meu porque lá na mau um pouco tem mau Aisa ou uma malá uma luz era o amanhã mais esse tal Kau itu.